Overkia, dire sierra. Già metà si occupa in barbacca. Grazie a te. Hola, Dula. Hello. Waalaikum salam. Tu video kawe. Oda video khan ne kaje bal hoy poso. Awa ira se uta pe nyar team. Sidera da wait ke na. Sai. Yara jamaat pala wala pal lag gaya da. Halo, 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 polisi, pasai do, ada polisi, halo, ada sekolah saya balik balik lagi, putra uli, terus ada terus satu. Eu dá uma olhada no fundo, mas era o outro tipo de coisa, mas também aí, a voz por nós a voz que, da mulher já a voz por nós é uma coisa aí. Essa aí sim, a voz por nós.